um pouco do teu time. Como é que é? Quem são? O que eles fazem? Como é que é dividido isso? Olha, na empresa, nós temos empresas, umas quatro empresas que envolvem, quatro ou cinco empresas que tem a ver com a empresa de reciclagem automotiva. Tá. Que começa aqui, que é a JR. Extensão, JR e outras empresas que tem a ver com a JR. A JR é a mãe, que é tem mãe. Filhos, tem os, né, filhos, que faz coisas parecidas. Tá. O Arthur tem empresa própria, mas que indiretamente está ligada, tem um laçozinho com a JR por causa da atividade dele. Então, a gente acaba fazendo um negócio juntos. Tá. Mas a empresa é dele. E com outros sócios que não somos nós. O Guilherme também tem as empresas dele, que inclusive mexe com esporte, mexe com Fórmula Truck, com corrida, sim, com futebol. E ele é CEO da JR Diesel. Tá. E na IMA, tem o Rafael, que está aqui, que tem a IMA, que nós somos acionistas da IMA, tá, mas bom, a empresa quem toca a IMA é o Rafael, com um time de 16 pessoas. Tá. Então, ali eles fazem tudo. Eu sou só um produto da agência. É uma agência de marketing. É uma agência de marketing digital. Tá bom. Faz um monte de coisa e tudo. Eu faço mexão para uma meia dúzia de empresa, eu faço palestra, faço mentoria, faço evento, faço um monte de coisa. Mas eles fazem. Eu só... Entrega. Né? Eu só apareço lá e falo. Eu entrego, sei lá. Eu faço o que eu tô fazendo aqui, tá? Faço nada. É porque eu, quando convidei, eu mandei mensagem pro Rafa. É isso. Tudo eles combinam com o Rafa. Se eu mandasse pra você, você ia falar: ô, Joel, meu amigo! Que saudade, família! Que coisa maravilhosa! Fala com o Rafa! Estamos direto no Rafa. Mas sabe o que é que pega, Joel? É assim, cara, quando você tenta fazer tudo, você faz tudo mais ou menos. Então eu preferi não tentar nada e eu sou muito bom nisso. Quando você tenta fazer tudo, é muito bom, você faz mais ou menos. Como eu não faço nada, eu tô fazendo pós-graduação. Eu tô fazendo pós, eu tô ficando muito bom nisso. Porque assim, cara, nós somos igualmente inteligentes. Qualquer coisa que você faça, outro vai fazer. Certo. Deixa o outro fazer. Não dá pra fazer o que você faz a nível de energia. Quando você vai pra frente de uma tela, sim, ou você pega o microfone, você olha no olho do cara pra dar uma instrução, orientação, ou preparar a cabeça do cara pra performance dele... Porque você não é orientador físico, você orienta o cara, muda o cara aqui. Uhum. Quando você, Joel, senta na frente de um cara, isso tem que ser você. Uhum. Porque isso é coisa da energia, isso aqui não tem como você terceirizar. Mas o resto, tem tanta coisa que você precisaria fazer, que tem gente que faz melhor com você, como sua esposa faz. Então, cara, deixa eles fazerem. Seu time é sensacional porque você passou. Mas agora, se você tentar fazer o que eles fazem, você não vai fazer com a eficiência dele. Certo. Então deixa o time fazer. Eu fui fazendo isso com todo mundo, inclusive com meus filhos. Então meus filhos são muito melhores do que eu que faço. O Guilherme, que é CEO da JR Diesel, ele me dá um banho. Uhum. Mas tem uma coisa que ele... Onde é que ele para? Na vivência. A hora que eu vou orientar ele alguma coisa, independente se eu estiver falando da empresa que está no meu CNPJ ou no deles... Não faz diferença. Tá. A família. Aí, de novo, vem família. Aí, nessa hora, é pai. Eu dou orientação. Quando nós discutimos tecnicamente, a nível administrativo, financeiro, nós discutimos negócio. Quando eu entendo que ele não entendeu aquilo como negócio, mas que aquela onde ele está tentando passar, eu já passei, e eu não concordo, aí eu viro a chavinha e viro pai. Como negócio, ele pode debater. Como pai, ele pode ouvir. E eu digo para ele: papai não quer. Fim. Enfim, esse diálogo não tem papo desde 2 anos de idade. Quando o papai diz papai não quer, papai não quer. Não é o valor do patrimônio, é o valor da família, o valor da nossa relação. O valor do carinho, do respeito, isso... Eu não sei nem como é que seria, porque ninguém nunca tentou quebrar, tá? Eles até riem. Quando eu está numa mesa cheia de gente, com estrangeiro, com tudo, e eu não consegui... Pai, mas vê aí o contrato na mesa, fala assim: não, papai não quer, filho. Eles começam a rir. Porque eles entendem o seguinte: olha como é que ele acaba o diálogo, tipo assim, fecha a conta e passa a régua. É sorrindo, tá? E eles já entenderam que o papai não quer, não é debatível. E não pode ir embora sem dar um beijinho. Não, tem que dar beijinho. Porque é o seguinte, são coisas, isso tem que ser maior do que os negócios. Muito bom. Cara, você se relaciona com seus filhos desde pequenininho, você imagina você com o João. Lá na frente, ele é o cara da performance que conseguiu ser... Que foda-se, qual que é a diferença? Sim, nenhuma. É o seu filho, é a sua paixão da sua vida, você dá a vida pelo cara, e o cara agora teve uma discussãozinha, teve um desentendimento, se custa X, Y, Z, custa... Mas eu tô falando de 1 milhão. É só isso que você vale? É só isso que vale essa relação? Vocês não vão dar beijo pra ir embora? Então, esse cuidado é importante quando eu falo muito de família, para as pessoas não deixar que o patrimônio fique maior do que as pessoas. Porque assim, as pessoas vão ganhando patrimônio e a hora que ele menos espera, ele começa a medir as atitudes dele baseado no patrimônio. Não, bem, foi você que ganhou. Quando você
começar a fazer essa conta e começar a comparar aquilo que você construiu, significa que você tem preço. Então significa que você vale muito pouco.